Assim que estamos no dia 12, eu acho. E papai, que energia! Aqui, rapaz, esse aqui é pra ti. Oh, meu Deus, meu Deus, meu Deus, não precisa. Fizinho, obrigado, não precisava. Legal. Tá ali, tô preso. Tá aí, lá. Olha, Deus presente. O que tá com bofinha, seu Deus? Ai, meu Deus, olha Deus, Deus, Deus. Meu Deus, que sardinha. É tudo lindo. Tudo lindo. Essa risadinha fofa, essa aqui é assim. Tão linda. Olha ali, olha pra chorar. Estranhou? Ô pai, vem aqui. Mais perto. Oi. Mais perto. Oi. Oi, gente. Fala, YouTube, como é que vocês estão? Tudo certo, tudo beleza? Hoje é dia dos pais, estou aqui com meu pai. Em doses dupla. Dose dupla. E com as minhas filhas. E eu prometi uma coisa, que eu nunca mais vou desperdiçar um dia especial por causa de shape, por causa de dieta, por causa de qualquer coisa. Então hoje a gente vai aproveitar, mesmo estando no momento, né, nas duas semanas lá no projeto. E então hoje o principal é isso aqui, ó, aproveitar esse momento único, porque é o meu primeiro dia dos pais com as minhas duas filhas, né? Antes, o outro dia dos pais, elas estavam na barriga da Amanda e com a Lola. E tô aqui, cara. Então a gente vai curtir o dia, vai comer o que tem que comer, vai curtir o que tem que curtir. E hoje de manhã eu já fiz meu cardio, já fiz minha atividade física, tomei só um wheyzinho em casa. Então tá tranquilo, ainda assim talvez eu consiga ficar dentro do meu orçamento de calorias. Mas, cara, isso é segundo plano hoje. Hoje é aproveitar, né, meu amor? Agora, quem que eu tô no colo e quem que meu pai tá no colo? Eu sempre pergunto e ninguém acerta. Quer dizer, às vezes acerto, né? Quem que é essa aqui? Cadê a porta? Quem que é você? Cadê? Quem que é você? Cadê? Quem que é essa aí? Sabe, né, pai? Já, Laura. Tá, respondeu rápido. Então é isso, vamos curtir esse domingo. Feliz dia dos pais pra todo mundo. Valeu, feliz dia dos pais, pai. Obrigado. Parecido, não é? Feliz dia dos pais a todos os pais, né? É verdade, todos os pais, é óbvio, né? Feliz dia do vovô também, né? Porque se só é vovô se você é pai, então tá tudo certo. Então, pessoal, tá aqui acabando de editar esse vídeo e me lembrou de uma história do porquê que eu resolvi fazer essa promessa, né? De nunca mais sacrificar um momento desses únicos por causa de shape, por causa de algo desse sentido, né? Porque toda vez que eu fiz isso, o que eu consigo lembrar é num projeto de 21 dias que eu fiz, inclusive tá no canal, a gente passou um Thanksgiving, que é um dia de ação de graça. Só um exemplo, tá? Porque eu já sacrifiquei outros dias em momentos anteriores na minha vida. E nessa nova fase de dieta flexível, que faz uns 5, 6 anos atrás, eu nunca mais tinha feito isso, né? E eu fiz nesse dia, né? Eu fiz nesse dia do projeto de 21 dias, porque era um projeto de 21 dias e, pô, a gente tava focadão, inclusive eu tava com o Lucas me supervisionando e tal, eu não queria decepcionar ele, enfim. E eu deixei de aproveitar um momento que foi único de fato, um dia de ação de graças nos Estados Unidos, comigo morando lá com meus amigos. Tipo assim, eu fui, comi e tal, mas não o que eu queria, o quanto eu queria, da forma que eu queria. Eu fui e fiquei pensando só, nossa, será que eu tô furando a dieta ou não, comendo peru aqui e tal. Então tinha um monte de comidas e coisas e momentos completamente únicos na minha vida, que realmente são únicos, que provavelmente nunca mais vão voltar, que é o dia de ação de graças nos Estados Unidos, porque eu deixei de curtir esse momento, que todo mundo estava curtindo, inclusive, só eu estava no preparação, na dieta, e nunca mais vai voltar esse momento, saca? Eu lembro desse dia com vontade, saca? Com, putz, não consegui tal coisa, não aproveitei 100%, não me entreguei, e a vida é curta, sacou? Pelo menos pra mim, isso é mais importante, esses momentos são mais importantes do que o shape. Se eu fosse atleta, se eu fosse, enfim, né, faria mais sentido, entendeu? Mas como eu não sou, então toda vez que eu fiz essa escolha, shape ou dieta, no caso, ser regrada,
eu me arrependi depois. Depois, sabe? Então é isso. Pra mim, shape não é tão importante, né? Ou uma mudança de composição corporal não é tão importante quanto um momento desse, tá? Um momento único desse. Ah, Gabriel, mas pode aproveitar sem... Cara, desculpa, mas pra mim, essa questão gastronômica é importante sim. Principalmente nesses momentos únicos, sabe? Eu acho importante, eu gosto, eu aprecio a comida, eu aprecio esses alimentos únicos que a gente tem nesses momentos. E ficar pensando em caloria, macro, em carbo durante esses dias, pra mim, diminui um pouco o prazer total que é aproveitar esses momentos. Então, é por isso que eu nunca mais vou deixar de aproveitar esses momentos plenamente por causa de shape. Então, estamos aqui na casa da mamãe, tá ali. Tomando sua cervejinha, vovó, né? Dia da vovó. Quer dizer, hoje não é dia da vovó. E hoje vai rolar uma carne aqui, cara. Meu pai vai fazer uma carninha aqui na churrasqueira. Aqui do lado é a nossa academia improvisada, ó. Tem um monte de peso e coisa. E lá em cima tem a barra pra fazer atividade física. Mas hoje não vai rolar isso, né? Obviamente. A gente vai curtir aqui. E é isso, pessoal. Então, bom domingo a todos, vamos curtir, vou começar de leve, agora que eu não comi nada ainda, vou tomar só uma coquinha, talvez depois eu tome uma cerveja. E obviamente que eu não vou contar nada hoje, vou simplesmente aproveitar, tá? E à noite talvez eu pegue leve, na hora da janta. Outro também fazendo biquinho. Não, tem peruano, assim, com orégano, alho, limão, cominho, limão, viu? Não é limão, é limão. Carninha rolando. O que temos na grelha aqui, pai? Costelinha de porco? Costelinha de porco, fraldinha. O que mais? Raquete. De frango. Raquete, raquete, essa aqui é a... Essa é a famosa raquete. Pô, cara, nunca vi isso aí. Como é que faz? Só chama, só fala com o açougue e raquete. Raquete, mas é difícil. Alguns tem, né? Outros não. Cara, olha o que eu acabei de receber de Dia dos Pais. Espera, primeiro, mais importante, as minhas filhas escreveram uma carta, já sabem escrever, né? Cara, olha que coisa mais fofa. Olha que coisinha mais fofa. Imagina elas pintando a mãozinha e colocando aqui, cara. Meu Deus do céu. Fazer cosquinha no menino. Que coisa? Ela tá olhando a câmera. Filha. Ai, bonito. Que isso? Pois. Aqui, amor. Vai secar e eu vou precisar da força mesmo. Aí. Ai. Dela vai ficar bem abertinha. Tira. Aí. Não, deu certo. Guarda pra sempre. Aí elas compraram um presente. Uma mochila. Cara, pega essa mochila. Gostou? Toda de couro, linda demais. Negócio com notebook. Cara, olha, é isso aqui. Sensacional. Tu queria, né? Sensacional. E uma jaqueta jeans que eu queria também. Linda. Animal, né? Animal. Calma, calma. Tu já comeu vamos... de porco? Daí, pai, então. Outro presente. Presente do meu pai é esse aqui, ó. Bom, né? Muito bom. Vira outra bola. Tá de calça jeans? É, não, né? Sabia que ia ganhar uma jaqueta jeans, eu vim de calça jeans. Mas tá lindo. Não, acho que é mais. Bom, né? Lindo. Obrigado, meu amor. Não, é as meninas que te deram. Ah, tá bom, vem cá. Bom, mas tu ajudou elas a escolher. Pena que elas estão dormindo. Beleza. São nove. Aqui. Não precisa de mais sal, tá bom? Sim, eu preciso de muitas coisas. Nossa, perfeito demais. Almocinho de leve aqui, saladinha sarsa com maionese, farofa e raquete, que é uma carne que meu pai pediu aí, que eu nunca tinha ouvido falar. E é 10 de 10. Então vou comer aqui e continuar curtindo o Dia dos Pais. Almoçar também, amor? Vou esperar tudo.
aproveitar, né? As meninas estão ali agora, pegando um vento no pezinho. E é isso, vamos comer aqui rapidinho. E a Lula, tô só querendo. Almoço concluído, minhas filhas foram tão fofinhas que elas nem choraram hoje. Estão ali só com o pezinho de fora. E a mamãe levando, fazendo até joinha com o dedão. E agora a gente vai, elas vão dormir, a gente vai curtir um pouco a tarde aí, tentar também dar uma dormida. E é isso, nem comi tanto na verdade. Bebi uma cerveja e meia e bastante Coca Zero, conversa boa, cuidando de criança. É muito bom. Tchau! E aí, amor, curtiu o Dia dos Pais? Muito, tá muito gostoso. Muito bom. Tem que voltar lá pra buscar meus presentes? É, malagraça. Deixou lá pra trás. É que não tem espaço pra levar. Treino do dia concluído, né? E olha a coisa mais linda, meu Deus do céu. Chegamos em casa. As duas estão dormindo, agora o dilema é, tiramos ou não daqui? Não. Não? Tô aqui assistindo o Loki. A Amanda foi fazer as meninas dormirem, eu acho que dormiu também. Entrou lá, eu tava fazendo dormir e tal, elas acordaram, não sei o quê. E aí a Amanda foi lá pra finalizar, que toque de mãe, né? E agora acho que eu vou comer alguma coisa na tarde, um docinho. E depois talvez a gente vai passear com as meninas e finalizar a noite com uma coisa bem leve. Vou pegar umas marmitinhas que a gente tem congelada. E aí finaliza o dia, coisa mais leve, já teve o churrasco aí. E aí no fim o balanço deu tudo certo, não foi um superávit muito grande. Mas vamos ver o que vai acontecer, né? Eu tô cantando a vitória antes do tempo. Olha quem tá aqui acordada. É? Olha quem tá aqui acordada. É, minha filha. Não quis saber de dormir hoje. Quer dizer, dormiu demais hoje. Se não dorme, às vezes de tarde tu dormiu hoje. Presente dia dos pais delas. Dá um sosseguinho à tarde. Deu até pra assistir uns dois episódios de Loki. Tá querendo pegar teu pé. Tinha passeado, uma voltinha com elas no pôr do sol e tal, mas não rolou. Acordar já vai começar a esfriar e não é legal levar elas, né? Então. Que isso? A Serena deu uma chorada que a gente acordou elas e aí elas não estavam bem acordadas. Assim, depois a gente pensou, meu, se deixar elas vão dormir e aí vai ferrar a noite, né? Não vão conseguir dormir. Aí a gente acordou elas se desesperaram um pouquinho, tipo, assustaram, assim, o que que tá acontecendo? A Laura não, a Serena sim, né, filha? Que foi? Meu Deus do céu, que tu tá rindo pro papai? Oi, Muquinha! Oi, Muquinha, que linda! Muito bem, meu amor! Muito bem, bichinha! A roupinha machucou aqui atrás. E eu com a mano aqui, ó. Cara, Guia, tá essa bonitinha. De uma coisa mais linda. Então, botamos as meninas pra dormir, são 7 e pouco da noite e eu vou fazer o meu jantar. E a Amanda não quer comer já. Então eu vou pegar uma marmitex aqui, ó. Vamos ver aqui. Ah, vai isso aqui mesmo. Grelhado de frango, arroz, feijão, frango, vagem. Enfim, só colocar no micro-ondas. Que tem, teoricamente, 276 calorias. Então, bem de boa. Inclusive, tem na Green Life, quem é da região aí, ó. Quiser pegar umas marmitinhas bem legais, tem lá. @GreenLife, beleza? E vou botar ali no micro-ondas e já mostro a marmitex. Então, pessoal, tá aqui a minha jantinha. Coloquei aqui a marmita no pratinho. E eu sei que não tá muito bonito, cara, mas é isso aí. Eu queria uma coisa mais leve pro jantar hoje, né? Porque teve bastante comida, né? Obviamente eu não mostrei só o... Quer dizer, não mostrei tudo que eu comi hoje. E pra finalizar, cara, vou finalizar com grande estilo. Depois do jantar, mandar aqui um
desses potinhos da Pavlochi, sabor iogurte grego, que é muito gostoso, cara. Iogurte grego com frutas vermelhas e o pote inteiro, bicho. 262 calorias, 15 gramas de proteína, fonte de fibra, vitamina C, cara. Olha aqui, olha os macros dele. Aqui, olha, já dá pra o pote inteiro aqui, ó, se você quiser ver e tal. Cara, é sensacional. Eu sei que o pessoal que não mora aqui em Santa Catarina fica puto quando eu mostro, cara. E a gente tá querendo muito que eles saiam da região sul e vão pro Brasil inteiro. Mas, por enquanto, eles ainda não estão conseguindo. Só que assim, ó, se eles tiverem muita demanda, ou seja, vocês pedirem bastante, isso pode acontecer, tá? Eles têm interesse sim. Então, cara, destruam ele no Instagram, a Pavlochi. E se vocês vierem pra Santa Catarina, comprem. Vão lá, tomem esse sorvete que vale muito a pena. É uma delícia. Tipo, é outro nível de sorvete, tá ligado? E ainda 262 calorias por pote. Pelo amor de Deus, como que eles conseguiram isso? Ainda com whey. Ah, e além disso, né? Não que eu me importe porque eu não tenho alergia a esses alimentos. Ele é zero açúcar, zero lactose e zero glúten. Então, magia, né? Então é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui, comendo aqui a minha refeição final. E provavelmente eu fiquei dentro das minhas calorias, tá? Ou passei um pouco. Mas hoje, como eu falei pra vocês, hoje o foco era curtir meu Dia dos Pais. Isso aqui era plano B. E até que deu tudo certo. Porque eu fiz meu exercício, comi relativamente bem, tomei uma ou duas cervejas e estou aqui finalizando, comendo uma refeição nutritiva e ainda conseguindo uma... Como se chama isso? Sobremesa saudável. É isso, rapaziada. A gente se vê amanhã. Porque agora... Eu não vou prometer, mas eu vou falar. Quer dizer, até amanhã. Tchau.